Salve, salve galera do YouTube, mais um vídeo no canal Games da VPF, seu canal favorito de games. Hoje irei mostrar para todos vocês, YouTubers e também inscritos do meu canal. Quem ainda não é meu inscrito, por favor, inscreva-se aí, para ficar bem informados de novidades de vídeos publicados no mês de junho aí no meu canal. Se você gostar do vídeo, deixe seu like, deixe seu gostei, compartilhe para os seus amigos aí. O nosso canal e também o vídeo. Eu peço a ajuda de todos vocês a compartilhar nas redes sociais, Facebook aí, WhatsApp, qualquer redes sociais aí. Eu agradeço muito. E o jogo é nada mais nada menos Resident Revelations 2 aí. Para quem gosta da saga Resident aí, desde o primeiro até este aí, que foi o último recém-lançado aí. Resident é um jogaço aí de sobrevivência de zumbis aí, que existe o melhor jogo de zumbi da história das plataformas de videogame. É um jogo da desenvolvedora Capcom e também um jogo que foi criado em 2015. Vale a pena vocês conferirem o jogo comigo aí. É a primeira vez que eu tô jogando, galera. É a primeira vez que eu tô jogando Resident Revelations 2 aí. Eu não sei como que é o início do jogo. Então, vale a pena vocês ficarem conferindo junto comigo. Esse é o comecinho do jogo. Vou dar uma cortada para o vídeo não ficar muito grande. E é o comecinho do jogo. Aí eles estão no restaurante. Vou dar uma cortada. Eles têm muitos personagens aí. Ao todo são quatro personagens do Resident. Então vamos conferir o jogo Resident Revelations. Aí ao início, ela está na presa. Isso daí é a câmera filmando ela. Ela está presa na cela. Vou dar mais um corte no vídeo. Vamos para o jogo mesmo aí. E aí já tá no jogo, hein? Um gráfico excelente, uma jogabilidade diferente dos outros Residentes. Isso daqui é o tutorial mostrando como que é a câmera. Ele não está em português, é dublado e não tá dublado, só as linguagens mesmo que estão em português. Peço que vocês compartilhem o vídeo aí, galera. Vamos chegar a 100 views em 2 dias aí. Um recorde de vídeos aí no meu canal. Quem não é meu inscrito, inscreva-se. Tem vários jogos aí, gameplays. Tem vários jogos aí no meu canal. Esse comando é para correr mais rápido. O jogo é muito grande, o gráfico é excelente. É para libertar mais uma pessoa. Vamos ver o que tem que fazer. Tem que chegar perto dela e apertar. Pode ver a qualidade do gráfico, hein? Tá em full aí. Eu tô jogando no computador, no PC. Também tem na plataforma de Xbox 360, Xbox One. E computador também. Então, vale a pena vocês jogarem Resident Evil Revelations. Aí tá abrindo as portas automaticamente. Tem alguém filmando aí. Vamos ver o que tem que fazer. Elas estão conversando em inglês, não estou entendendo nada com essa palavra. Acho que é aqui mesmo. Aqui mesmo. Olha o tanto de morto aí pendurado. Vale a pena vocês jogarem Resident, hein? Vai conferir no game comigo aí. Vou ter que pular aqui. Olha, subir a escada. É um jogo ótimo aí para quem gosta de jogo de um pouco de terror, de zumbi aí, é muito bom jogar. Primeira fase é com a mulher aí. Nossa, tem o nome dela ainda. E o bom é que sempre tem um parceiro junto. Que é a menina ali.
de que é o início do Resident. Did you hear that? Terá mais vídeos aí do Resident também no nosso canal Games da VPF. O último jogo aí que foi publicado no meu canal foi o Minecraft, hein? Dá uma fortalecida no vídeo, dá uma assistida lá que tá imperdível também. É uma faca. This could come in handy. Guess I'm on my E ela duty. pegou uma lanterna. Sempre residente é desse jeito, você vai pegando os acessórios aí durante o jogo. E com certeza vai ter zumbi agora mesmo aqui. Vamos aguardar aí. O canal está em processo de upgrade, galera. Este mês vai ter novidades aí no canal, vai ter melhoria nos vídeos, como já tá tendo no microfone. O povo tava falando muito aí do microfone, a voz não tava saindo muito boa. Eu estou jogando no nível normal aí, no Resident Evil. Mais uma câmera ali em cima. Uma gaveta aberta. Vamos abrir essa porta para ver o que tem. Não tem nada. Com certeza vai ter algum susto aí. Vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Nada, vamos abrir mais uma porta. A luz piscando. O jogo tem cena de terror já. Ela tirando obstáculo para poder passar para o outro caminho. Agora é minha vez de agachar e passar. Vamos agora empurrar aqui. Vamos empurrando. Ó, teve um barulho aí esquisito. Vamos empurrando. Nossa, olha o zumbi aí, ó. Primeiro zumbi do Revelations. Zumbi tá esquisito ali. Ela quase matou ele. E pegou ele. Primeiro zumbi aí do Resident Revelations. Apareceu. Sempre tem que ter um pra aparecer. Se não é o obstáculo, ele ia matar as duas, velho. Vamos atrás dele, hein? Tem que matar ele aí. Vamos lá. Não tem arma, só na faca. Ele tá pegando alguém. Vamos ver aonde que ele tá. Aqui, ele aqui, ó. Foi atrás da mulher. Eu primeiro vou ver o que que tem aqui pra me poder caçar ele. Tinha que ter alguma arma. Vamos abrir aqui, não tem nada. Tem sangue agora. Aperta o RB que eu tô jogando no controle do Xbox. A cura dela aí, já estou curado. Só preciso de arma agora, porque na faca não é fácil matar zumbi. Ai, ai, ai. Tô vendo que vou levar mais outro susto aí, galera. Vamos acompanhando o vídeo aí. O início do Resident Revelations. Terá muito mais vídeos aí de Resident no canal. Seja nosso inscrito para ficar ligado dos vídeos publicados no nosso canal. As novidades. Terão um upgrade também no nosso canal. Vamos abrir a porta. Ali uma mulher que foi infectada pelo um zumbi. E com certeza ele matou ela. She's with Terra Safe. Anyone would do this. Matou a mulher. Vamos ver This is onde the que only ele way out. tá. But we need to find a way through. Vamos abrir a porta. Está bloqueado, precisa da chave. E a chave com certeza está com um zumbi. Vamos atrás dele. Mais um sangue ali.
aqui a chave. Vamos ver se vai conseguir pegar a chave. Caiu lá embaixo. Aí você já tem o clima do que vai acontecer aí no jogo. Mais uma câmera ali. Vamos abrir a porta. Porta fechada, fechada. Tem nada aqui nas grades. Tem alguém que tá querendo abrir a porta. Bloqueada a porta. Só tem essa aberta. Ele está por aqui. Dá para até escutar a voz dele. Pelo jeito não vai ser fácil matar ele na faca, não. Precisando de alguma arma, porque na faca não é fácil matar. Esmeralda, ideia para é dinheiro para melhorar armas, coisas. Esse jogo aí tem upgrade de armas como os antigos Resident. Não muda quase nada a jogabilidade, só o gráfico que muda muito aí. Com certeza ele tá aqui embaixo. Vamos ver onde que ele tá. Vai pegar a chave, vamos ver o que vai acontecer. O vídeo já tá quase encerrando, galera. Vou só, agora pegou uma arma. Vou só matar esse zumbi para encerrar o vídeo aí. Vão acompanhando aí que agora ela está equipando aí o seu vestimento. Agora eu quero ver ele vir agora. Pode vir que eu mato ela. Só não juntar muito. Agora mudou de personagens. Mas não sei o que tem que fazer com ela. Acho que eu vou ter que subir. Tá lá em cima. É, tá lá em cima. Mas eu tenho que ficar outro aqui. Espero que não tem jeito de mudar, cara. Não sei o que tem que fazer agora, hein? Que a chave tá com ela, por isso que eu estou com outro personagem. Ele está por perto. Vamos ver. Está bloqueada. É aqui embaixo mesmo. Não sei o que tem que fazer nessa missão. Achei agora abriu aqui, velho. Não sei o que tem que fazer, porque sempre o início é complicado, tem que quebrar a cabeça. Tem que ser aqui, ó. Também não é. Não sei o que tem que fazer nessa parte aqui. Vamos ver alguma coisa lá embaixo. Então vamos descer.
Alguma coisa aqui. O que será que eu vou fazer aqui? Bloqueado. Ela tá falando inglês, não tô entendendo o que ela tá falando. Acho que vai ter que subir em algum lugar. Mudou de personagem, então não sei o que tem que fazer. Galera, o vídeo vai encerrando por aqui. Agradeço a todos aí. Deixe no seu comentário o que que eu tenho que fazer nesse final desse capítulo aqui, que eu não sei o que que eu tenho que fazer. Quebrei a cabeça. Senão vai demorar muito o vídeo, galera. Não sei o que tem que fazer. Deixe no comentário aí a opinião de vocês, o que que eu tenho que fazer para sair deste capítulo aqui. Dá uma dica aí no comentário deste vídeo. Obrigado a todos por assistirem mais um vídeo no canal Games EVPF. Deixe seu like se gostou, inscreva-se e compartilhe para seus amigos nas redes sociais o vídeo e o canal. Obrigados a todos, valeu, fui!